apanhámos aquele buzz. Devem ter visto aqui a passar a imagem. Estou mesmo excited. E agora viemos ao Floating Market, que é aquele dos barquinhos. E também viemos àquele do comboio. Pronto, é isso. Está aqui a senhora Mariana. E pronto. Está mesmo bom tempo, está boa da sol. Está mesmo bom tempo. Isto é uma beca longe de Bangkok. Isto é tipo o quê? Uma hora e tal, não é? Sim. E acho que é uma hora e tal longe de Bangkok. Mas vejam lá isto. Olhem. É mesmo giro. Já saímos do barco e agora fomos buscar um cocozinho. Eu estava bem doce, estava bem bom. Senhora Mariana já foi picada. Não foi? E pronto, vamos buscar outro coco. Então bebemos o coco e agora comprámos aqui estas panquecas. Acho que isto é panquecas tailandesas. Ou assim. Isto é basicamente rocha de coco. Esta aqui. Isto é basicamente tipo açúcar de coco com panqueca que é massa. E depois isto tem tipo. É coco, não sei. Deve ser lá dentro, não? Ah, e depois tem tipo uns toppings quaisquer. É laranja. Então, agora viemos àquele train market onde passa. Já devem ter visto onde passa tipo o comboio no meio. Pronto. E supostamente nós chegamos, são 11h13. O comboio vai passar às 11h30. E aí, depois vamos ver isso. Podem ver aqui. Supostamente o comboio vai passar aqui no meio. Vai passar aqui no meio, depois as pessoas todos vão para dentro e as pessoas afastam-se também. Pronto. Quando o comboio vier, depois eu já vos mostro mais ou menos como é que tipo, isto tudo funciona, né? Puderam ver o comboio agora, mostra lá. Comprámos estas bananinhas todas. Isto foi quanto? Foi para aí o quê? Uns 20. Quanto? 20! Qual 20? 20 cêntimos. Não, achas? Foi um bocado mais. Menos! Foi. Espera, isto está lento. Afinal foi 20 cêntimos. Foi 20 cêntimos. E pronto, já veio o comboio. Vamos embora agora, vejam os peixes. Ainda bem que sou vegetariano, mas pronto. Já veio o comboio como puderam ver. E pronto. É isso. É giro. Passou um bocado rápido, portanto. E tem, se querem tirar a fotografia, tem de ser um bocado selvagens e tipo atropelarem as outras pessoas. E pronto. Como em todos os lados turísticos. Mas de resto, até foi giro. Gostaste? Sim, mas foi muito rápido. Já, foi muito rápido, mas pronto. Estamos aí. Já saímos então do autocarro, já estamos aqui em Bangkok, aqui para fazer exercício, debaixo da ponte, mas pronto, agora vamos ao hotel. Vamos ver se eu encontro a minha carteira. Oh. E paramos comer.
Isto é só carne aí na rua. Yeah. Pronto, é isso. Então, já encontramos a minha carteira e agora a Mariana foi buscar um bubble tea. E pedi sem gelo. E ela disse assim, with ice, e ela tipo, no, no ice, no ice. Então ela está a fazer aquilo e do nada abre tipo uma arca e eu tipo, yeah, na boa, ela vai tipo buscar aquelas, ela vai buscar tipo aquelas bolinhas só que tipo frias. Ela pega numa pá, enche a pá de gelo e toma lá para dentro do chá. Yeah. E ela cagou só, ela já está a ver e ela está só tipo, ela está só tipo a fazer aquele embrace da diarreia, mas pronto. Tens de pegar as pessoas que não se pode beber gelo, não é? Yeah, e tu não podes. Eu acho que as pessoas estão. Basicamente não podes comer gelo nem beber água porque a água deles é filtrada de outra maneira e assim. E tem coisas que o nosso sistema não digere e depois dá-nos tipo uma grande diarreia. Não, nós já estamos habituados. Yeah, é porque não digerimos. E pronto, é isso. É lá saber, se não me der uma diarreia eu vou comer gelo todos os dias, que nem sou. Então fomos ao Starbucks, eu pedi um café, não é? Ele é uma vez de bichos. Pronto, e agora viemos aqui comer mesmo na rua, estamos mesmo tipo literalmente na rua, tipo patasca aí do sítio. Pedimos este pão aqui, dá-lhe, é mesmo bom. É indiano. É indiano, e vamos pedir também, pedimos o quê? Os spring rolls, o pad thai e chamuças, já. E pronto, eu já vos mostro, isto vai ficar tipo tudo o quê? Vai ficar menos de 200, de certeza. Já vai ficar tipo a 2€, tipo. Mas pronto. Então nós vamos fazer uma massagem Thai. Uma Thai massagem. Tem que ser estas calças. Então vimos fazer uma Thai massagem. Daquelas que eles estavam das cenas todas. Sim, e fazem impressão, tipo, eu vi ontem na rua assim. Yeah, foi tipo 300 os dois. 300€, não é? Yeah, yeah. Não, estamos aí na Flex, foi 300 os dois. Mas yeah, até já. Bem, então já viemos da massagem. A massagem custou. A massagem foi 300, eu não sei se já disse. Foi 300 bav. E foi meia hora. Basicamente, tipo, eu fui com uma senhora. Foi 8€ pelos dois. Eu fiquei assim com uma senhora um bocado mais gorda, né? E pá, eu estou com um escaldão enorme aqui, ela teve-me a esfregar aqui o cotovelo, eu tenho isto quase em fogo. Mas já, yeah, foi nessa que ela estalou tipo as vértebras. Mas foi não sei. Experience. Sim, imaginem, tipo, não foi daquelas massagens mesmo para relaxar. Mas isto era tipo pontos. Era para aliviar tensão e relaxamento, mas só que é tipo relaxar com dor, estão a ver? Imaginem, isto foi tipo pontos de pressão, não foi muito tipo. Massagem daquela. Tipo com óleos e não sei o que. Isto nem tinha óleo, por isso é que mordeu bué. Acho que foi por causa disso. Mas pronto, estamos a ir agora buscar as malas. A do óleo era muito mais cara. Já. Yeah. Mas eu não sei se queria muito uma senhora a esfregar um óleo. Não agora neste. Nós estávamos deitados nas almofadas e eu estava a pensar que não queria que ninguém com a corona se tivesse deitado na minha almofada. Eu também estava a pensar isso, que eu estava mesmo com a cara na almofada. Eu babei-me.
Mariana. Eu pedi. Mariana comeu um caril, não foi? Pronto. Estamos aí totalmente instalados. A minha comida era muito melhor que a tua. E pronto. Eu não sei, eu vou ver. E aí, é isso. E eu vou terminar o vlog aqui, porque vamos dormir, porque amanhã vamos acordar cedo. Às 6. Porque eu quero ver o nascer do sol. Pronto, é isso. Eu tenho mesmo a certeza que quando nascer o sol nós vamos ter um monte de árvores à frente. E pronto, é isso. Portanto, pronto. Ai, portanto, pronto, pronto, é isso. Pronto para pronto. Então, não se esqueçam de subscrever, de meter gosto e de ativar o sininho. E amanhã vemos-nos em Chiang Mai. What's poppin'? Brand new whip just hopped in. I got options.